Pousada e Spa Shangri-La, sossego e bem-estar próximo ao centro e das mais belas praias de Cabo Frio. Suítes com ar-condicionado, TV a cabo e frigobar. Piscinas infantil e adulto, estacionamento privativo e muito verde. Venha passar momentos agradáveis com a gente. Pousada e Spa Shangri-La, Rua Porto Alegre, número 90, Jardim Excelsior, Cabo Frio. A Comunidade Batista Ministério da Palavra traz para você o programa Ensinando as Escrituras, com a pastora Lili Zanetti Dati. Uma palavra de Deus para o teu coração, de sorte que a fé é pelo ouvir, e o ouvir pela palavra de Deus. Romanos 10, 17. Paz do Senhor Jesus, que alegria imensa, louvado seja o nome do Senhor Jesus. Nós estamos aqui mais uma vez com essa rica oportunidade que o nosso Senhor está nos concedendo de levar a você a mensagem da palavra de Deus. Amados, eu quero agradecer também a Deus, amém, pela vida da pastora Lili, pela pastora Michele, pastor Marcelo, pastora Graça, e também nosso pastor David, que está aqui do nosso lado, né, dando essa rica oportunidade, estamos todo mundo aqui junto, trazendo a mensagem da palavra, porque todo mundo é um canal, amém? Somos unidos, amém? E quando a palavra diz que bom, tão suave, que os irmãos vivem união, amém? Amados, eu quero deixar a palavra para o pastor Davis aqui hoje, né, que Deus já colocou no coração dele, mas eu queria, nesse momento aqui, com minha gratidão, agradecendo a Deus, e também dizer para a pastora Lili, onde que ela estiver, ela está lá na África fazendo a obra missionária, vamos orar por ela, né, Moçambique? Moçambique. Amém? Vamos orar por ela, porque não é fácil, não é fácil, tá? É fácil para nós que estamos aqui, ó, no Brasil, né? Levando a mensagem da palavra, você pode pregar dentro do ônibus, entendeu? É onde você estiver, sentado, esperando no banco, qualquer lugar. Mas aonde Deus manda missionário, para o outro lado, onde muita gente está, não é assim, né? Então, amado, vamos orar pela pastora Lili, amém? E também quero, nesse momento, deixar com você o endereço da igreja, amém? Da Comunidade Batista, Ministério da Palavra, ali na Avenida Adolfo Berenger Júnior, número 44. Inclusive, quero mandar meu abraço para a pastora Michele, que hoje tem um culto de cura, de libertação. Jesus tem uma palavra para você através da vida dos profetas ali naquele lugar. Ali naquele lugar tem homens e mulheres comprometidos com a obra de Deus, amém? E eu gostaria muito que você fosse nosso convidado para estar lá hoje, amém? Louvado seja o nome do Senhor, amém? Amados, eu vou deixar só uma meditação da palavra de Deus para você, amém? Que hoje o Senhor me tocou muito forte. Nós estamos falando da volta do nosso Senhor Jesus Cristo. Amado Paulo, na carta no 2 Tessalônica, a palavra de Deus diz para nós, aleluia, amém? Paulo, ele também, louvado seja, um profeta que sofreu muito, mas ele mandou essa carta, amém, a todos Tessalônico, a respeito realmente da fé, de uma igreja unida, de uma igreja realmente que ela não se desfalece, mas que ela acredita na volta do nosso Senhor Jesus Cristo. Amado, nós estamos num momento difícil. E a palavra de Deus nos diz aqui em 2 Tessalônica, logo no capítulo 2, fala da vinda de Jesus Cristo, que será precedido da manifestação do anticristo. No capítulo 3, louvado seja o nome do Senhor, Paulo aqui nessa carta, ele diz, no demais irmãos, roguei por nós para que a palavra do Senhor tenha livre curso e seja glorificado contamente entre vós. No versículo 3, mas fiel é o Senhor que vos confortará e guardará do maligno. Amado, a palavra de Paulo aqui para nós foi para mim, para você, amém? Que tem todo acesso, né, para estar aí levando a mensagem da palavra de Deus. Eu quero dizer para vocês, amado, que eu estou um pouquinho gripada, tá? Que o Senhor Jesus,
Ele deixou bem claro aqui na palavra dele, louvado seja o nome do Senhor. É tempo de vigilância, é tempo de buscar a palavra, é tempo de nós vigiarmos, amém? Porque Jesus Cristo, quando ele andou na terra, ele deixou bem claro isso com o seu discípulo, né? Que no mundo nós teríamos aflições, amém? E que ele, quando ele falou ao seu discípulo que ele seria perseguido, não está diferente. Todos nós passamos por aflições, por problemas, entendeu? Momento difícil, mas eu quero dizer para você, amados, que já vou entregar a palavra por causa do horário para o pastor. Jesus está à porta, então não perca a tua fé. Segura na palavra de Deus, amém? Você só vai encontrar realmente essa fé mediante estar unido dentro da igreja com os teus irmãos. Não olhar para o homem, porque o homem é falho, porque todos nós vamos prestar conta diante de Jesus. Mas olhar para Jesus, meditar na palavra, para que a tua fé não se desfaleça, mas que tua fé permaneça firme. Fala aí, glória a Deus, sinta a presença glória do Espírito Deus, Santo aleluia. De Deus aqui, amém? Você precisa ler a palavra, você precisa comer da palavra, você não olha a situação. Eu sei que muitas das vezes você vai dizer assim para mim, pastora, você não sabe o que eu estou passando. Amado, ninguém sabe o que o outro está passando. Você está olhando aqui para a pastora Zenilda, você não sabe o que eu estou passando. Você não sabe o que o missionário, o pastor David está passando. Você não sabe nada, mas o Senhor sabe. E o Senhor escolheu. E quando o Senhor escolhe, assim como o Senhor escolheu Paulo, é porque o Senhor... Ele sabe quem ele escolhe. Então ele escolheu você para levar a mensagem da palavra de Deus. Ele acredita em você, assim como ele acredita em nós. Amém? Então, amado, em nome de Jesus, amém? Não para, não cessa, continua ligado, buscando, não desfaleça em nome de Jesus. Porque a igreja, louvado seja o nome do Senhor, é lugar de esperança, é lugar de obra, é lugar de amor. Amém? E se você não encontrar isso na igreja, louvado seja o nome do Senhor, você é a igreja, você pode levar isso. Amém? Pastor, missionário Dave, está com a palavra em nome de Jesus. Amém? A paz de Deus seja sobre suas vidas. E obrigado por estar com nós. E eu quero também para você que é líder, pastor de uma igreja, se você quer fazer agenda comigo, não cobro. Não cobro cachê também, não. É. Se você quer meu WhatsApp, é mais 55 21 9 81 10 29 75. Vou repetir para você. É o celular dele. Mais 55, o WhatsApp. Mais 55 21 9 81 10 29 75. Obrigado por estar com nós. E eu quero hoje falar sobre o nome poderoso de Jesus. Eu quero, nesta palavra de hoje, quero usar a palavra cristocêntrico e falar de esse nome poderoso de Jesus. E nós encontramos o primeiro nome poderoso de Jesus em Mateus capítulo 1. O versículo 21 diz a palavra de Deus: e darás à luz um filho e chamarás o seu nome Jesus, porque ele salvará a seu povo de seus pecados. E em 23 diz: e eis que a virgem conceberá e dará à luz um filho, e chamá-lo-á pelo nome de Emmanuel, que traduzido é Deus conosco. Então, nós vemos na palavra de Deus que veio para salvar o mundo e se lhe deu o nome de Jesus. Jesus significa Salvador da humanidade. E Cristo significa ungido. Ungido porque veio para destruir todas as obras das trevas. E eu quero falar-lhe que há poder em o nome de Jesus. Quando você menciona o nome de Jesus, acontece algo na sua vida. Verdade. E o livro do Colossenses, capítulo 2, versículo 13 e 14, diz que quando nós estávamos mortos em pecado, em la circuncisão, em nossa carne, diz que Deus nos vivificou juntamente para perdoar
a nossas ofensas. Você e eu vivíamos em las trevas, em la escuridão, mas veio um Salvador. Amém. Para tirar-nos das trevas. Esse é Cristo Jesus, nome sobre todo nome. E quando você estava morto, disse, você e eu estávamos mortos no pecado. Desde o princípio da Bíblia diz que nascemos com uma herança pecaminosa. E diz a Bíblia que ele veio para apagar essa herança pecaminosa que nós tínhamos. E diz a Bíblia que Jesus de Nazaré riscou a cédula que era em contra de nós. E as ordenanças, diz a Bíblia, de qual? De qual ordenanças? As ordenanças dos homens, da religiosidade, das coisas mentirosas e das trevas. E diz que ele tirou de meio de nós isso, cravando elas na cruz do Calvário. E é maravilhoso saber que houve um homem chamado Jesus de Nazaré que pagou por você e por mim. Aqui no livro de Colossenses, capítulo 2, versículo 2 até o 15, diz que ele conquistou por você e por mim, pastora Zenilda, para apagar nossos pecados. Glória a Deus. Depende da pastora Zenilda e depende de mim se nos arrependemos. Verdade. E depende de você que nos escuta e que nos vê aí neste canal TV Jovem. Você, se toma uma decisão para sair das trevas, entonces a cruz de Jesus Cristo tem poder sobre sua vida para conquistar tudo o que você quer em esta vida. E o livro de Filipenses também, para não ficar só em dois textos bíblicos. O livro de Filipenses, o apóstolo Pablo, ele nos ensina, no capítulo 2, versículo 7, diz que Jesus se aniquilou por você e por mim. Glória a Deus. Aniquilou-se. Aleluia. E o profeta Isaías, no capítulo 54, ele diz que Jesus, como um cordeiro manso, foi ao matadouro. Ele não se defendeu. Foi ao matadouro para entregar-se por você e por mim. Amém. E no versículo 8 diz que Jesus Cristo se humilhou por você e por mim. Glória a Deus. Sofreu por você e por mim. Le deram vinagre, le deram, em vez de água, um picante. Lo que não se le dá a um ser humano. A ele se le negou uma água. Glória a Deus, porque você pode beber uma água purificada, filtrada. Ele não. Aguantou e suportou tudo. Merece em humildade toda a honra e toda a glória. Por você e por mim, para a glória de Deus. Por isso é que esse nome de Jesus tem poder. Tem poder sobre todas as coisas em este mundo. Verdade. E no versículo 8 continua dizendo que até a morte ele se humilhou e foi até a morte de cruz. Que é isso? O diabo lhe fala ali por Gólgota, pela via dolorosa. O diabo fala para ele: desista. Ele cai com a cruz que era tão pesada. E o diabo continua falando para ele: é melhor que desista, Jesus, da humanidade. É demasiado sofrimento para um ser humano. Meu Deus. Porque Jesus se fez homem por você e por mim. Verdade. Se fez carne por você e por mim. Momento de meditação. Um momento de muito sofrimento, pastora. Para quê? Para que você e eu hoje pudéssemos reconhecer que só há um Salvador. Não é Maria, não é Pedro, não é São Judas Tadeu, não é São Lázaro, não é nenhum santo, nenhuma imagem de escultura. É o único nome que é sobre todo nome, Jesus Cristo de Nazaré. E no versículo 9 do capítulo 2, do livro de Filipenses, diz que como Deus superou a morte, diz, e Deus o exaltou soberanamente, aleluia, glória a Deus, e diz, e le dio un nome que é sobre todo nome, Jesus de Nazaré, para que diante de ese nome se postre todo joelho
diante do Senhor e toda língua confesse que Jesus Cristo é o Senhor, para a glória de Deus. Aleluia. Pai. E é assim onde Jesus ali, dando tudo por nós, pensando em você e em mim, foi que ele se entregou. Verdade. O sofrimento da cruz foi por você e por mim. E diz a palavra de Deus também, que quando você confessa a Jesus Cristo como Salvador, há poder sobre sua vida, porque você passa a ser propriedade de Jesus Cristo. Filipenses 2, capítulo 12, versículo 13, diz: e toda língua confessará que Jesus Cristo é o Senhor, para a glória de Deus Pai. Não há outro Senhor, nem em la terra, nem em los céus, nem debaixo da terra. Se você confessar que Jesus Cristo é o Senhor na sua vida, esse nome tem poder sobre todas as obras das trevas. Glória a Deus, aleluia. Eu quero falar para você que a primeira batalha de Jesus Cristo que ele venceu em la cruz do Calvário foi a batalha de si mesmo. Ele se humilhou em uma forma de servo. Foi a primeira batalha que ele teve em sua vida. Verdade. Com ele mesmo. Se enfrentou a ele mesmo, ao ego de ele mesmo, para dizer para Pedro: afasta-te de mim, Pedro, porque me é necessário entregar-me por amor a la humanidade. Eu não tenho esse valor de dar a vida por ninguém. Oh, meu Deus, aleluia. Talvez a pastora Zenilda também não tenha a força, a coragem de dar a vida por ninguém. Mas Jesus teve a coragem e o valor de dar a vida por você, por mim, por toda a humanidade. Verdade. Jesus não quis fazer a vontade dele. Jesus queria fazer a vontade de Deus Pai. Verdade. Ele não fez a vontade dele. E por isso diz, para Deus, Jesus falando como Pai: Pai, se é possível, se é necessário, se é tua vontade, que passe de mim esse cálice. Porque esse cálice era muito amargo para ele. Em los latigazos que lhe deram, ali los chicotazos que deram para ele, tinha um pedaço de ferro, pedra e madeira. E por isso o profeta Isaías disse que ficou desfigurado por causa de nós. E diz a palavra de Deus também, que Jesus fala: me é necessário entregar-me, porque para isso eu vim. Você não precisa fazer sacrifício de nada, não. O sacrifício foi pago por você. A vitória foi entregue em la cruz do Calvário por nós. Para quê? Para que você receba Jesus Cristo como Senhor e como Salvador de sua vida. Verdade. Jesus venceu o mundo. Jesus venceu os três poderes. O poder cultural. Jesus venceu o poder político, que é socioeconômico. Verdade. E Jesus venceu o poder da religião. Verdade. O poder da religião é quando o religioso faz até coisas más, iníquas. Egoísta. Egoísta, pecaminoso. Tira pedra na igreja. Verdade. Não gosta do macumbeiro, não gosta do feiticeiro. Verdade. Não gosta das pessoas. Verdade. Jesus nos amou a amar-nos. Religião não salva a ninguém. O único que salva é Jesus Cristo de Nazaré. Amém. Ele veio para salvar o que se havia perdido. Que é o que se havia perdido? É você, eu. Talvez você está a ponto do suicídio. Talvez você está desesperado. Talvez você está nos vícios. Talvez você já não aguenta mais. Eu quero apresentar-lhe a esse Jesus de Nazaré. Se você quer receber a esse Jesus maravilhoso, é só dizer-lhe que ele receba em seu coração. Amém. E diz a palavra de Deus que
Jesus na cruz também venceu o pecado. Na cruz, quando Maria vai ali na tumba, não encontra a ninguém. E diz, Maria, a tumba está vazia. Aleluia. Por quê? Porque ele ressuscitou. Aleluia. Para dar-nos a vitória. Glória. E é nessa cruz do Calvário, onde você e eu podemos, aleluia, ter salvação. Glória a Deus. Salvação em primeiro lugar. Mas Jesus Cristo disse também que riscou a cédula que era contra nós, da maldição, do pecado. Esse pecado que nos leva a enfermar-nos, esse pecado que nos leva a sofrer, esse pecado que nos leva a lo profundo das trevas e nos castiga nossa consciência. Joga para fora, fala para Jesus que lhe perdoe, porque quando você fala a Jesus, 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 algo acontece, porque o nome de Jesus é sobre todo nome. Amém. E diz a palavra de Deus que quando Jesus ressuscita também, ali em um livro de Provérbios, no capítulo 18, versículo 1, Salomão fala que Jesus Cristo é a nossa torre forte. Amém. Que é isso? É um lugar onde você pode subir. E em esse lugar, você encontra a fortaleza. En la torre no entra bala perdida. En la torre no entra bandido para asaltarte y matarte. Amén. En la torre no te fiere un sol, no te fiere un vento. Amén. En la torre você está firme. Amén. Mas Salomón no faló solo que era una torre forte. Dice también Salomón, y el que va al nombre de Jesús, el que corre para el nombre de Jesús estará seguro. Amén. Pastora Zeniuda, cuando nosotros estamos en Jesús, estamos seguros. Amén. Estamos en un lugar seguro. No hay lugar más seguro que você estar en el nombre de Jesús. Amén. La pastora Zeniuda está aquí en representación. Esta es la mano de Jesús. Amén. E a pastora Zeniuda está aqui, no centro da mão de Jesus. E aí vem Jesus e tampa ela, cobre ela. Amém. Das acechanças do inimigo. Deus seja. E quando o inimigo vem para atacar a pastora Zeniuda e a você, com pecado, ou com maldade, com coisa ruim, então o nome de Jesus está cobrindo ela, está cobrindo a mim, está cobrindo recebo, você. Recebo. E vem o inimigo, tenta entrar por aqui, mas ele não consegue. Amém. O inimigo tenta entrar por aqui e não consegue. Amém. Porque estamos cobertos em la mão de Jesus. Você glória e eu estamos a Deus, aleluia. No centro de Jesus. Amém. Como obrigado, a galinha ali. Jesus. Como la galinha aí, escondida, esconde seus pinchinhos. Amém. Para que eles não corram perigo. Vamos agradecer. Assim, você Amém. E eu estamos escondidos no centro da mão de Deus. Mas não para por aí, tem mais textos bíblicos. Diz a Bíblia também, o salmista Davi diz, no Salmo 91, dice que Deus é nosso refúgio. Fortaleza. Fortaleza bem presente. Socorro. Amém. E socorro na hora de? Da angústia. Quando você está das na aflições. Angústia, Jesus te cubre, porque Amém. Ele é seu socorro. Quando Amém. Você está na angústia, ele é a fortaleza. E ele é nosso libertador. Amém. E o salmista também, em outro dos salmos, ele diz, vamos orar. Ah. Jesus de Nazaré, detém a força dos mares e dos rios. Amém. E estende, glória a Jesus, a, estendendo Amém. Sua mão, as Amém. Águas estão em suas mãos. Amém. Se você quer estar nas mãos de Jesus, eu quero orar. Amém. A favor de você. E eu vou compartilhar. Amado Deus, para aquela pessoa que quer estar na mão de Deus,
Eu quero orar, Pai Celestial, Amém, para que essa pessoa possa ter, agora mesmo, o milagre de ter a torre forte em Ti, Jesus Cristo. Ter o milagre de ter um lugar seguro para esconder-se. Pai, eu quero, no nome de Jesus, que toques aquela pessoa que está aí assistindo a este programa, en la región dos lagos, en Cabo Frío, en Brasil y para otros países del mundo, pela internet. Yo peço, Espíritu Santo, que abraces esa persona que está en tribulación, que está en angustia, Amén. Porque el nombre de Jesús es Salvador, mas también es un nombre de Jesús que cura, es un nombre de Jesús que nos tira las trevas, Amén. Es un nombre de Jesús que nos da refugio. Amén. Yo quiero que usted se esconda en ese refugio de Jesús de Nazaré. Gloria yo quiero que você en este momento possa falar comigo. O nome de Jesús tem poder, tem poder. Amém. Fala comigo o nome de Jesús. Amém. Porque en ese nome tem poder. Amém. Yo quiero convidarte también para que você fala que você é propriedade de Jesus Cristo. Amém. Se você quer ser propriedade de Jesus Cristo, Amém. Você ora comigo dizendo, Jesus, eu te recebo em meu coração. Amém. Como único Salvador. Amém. Como único Senhor. E como único Deus sobre minha vida. Amém. Apaga meus pecados com tua precioso sangue. Eu reconheço Amém. Que sou pecador e me arrependo. Te peço, Deus, em nome de Jesus, que limpes, apague Amém. Meus pecados com tu precioso sangue. Amém. E escreve meu nome Amém. Em el libro da vida. Para quando tu, Deus, chame a lista, tu, Glória Jesus Cristo de Nazaré, como filho, possa ser meu advogado Amém. E dizer, Glória a Deus. Ele me recebeu na terra. Amém. Em el nome de Jesus. Amém. Amém Glória e amém. A Deus. Receba amém. O abraço do Espírito Santo de amém. Deus, nossa pastora Senilda. Até a próxima quarta-feira, se assim Deus permitir. Amém. Nós estaremos aqui de volta. Amém. Levando a mensagem da palavra de Deus. E se Deus puder, o meu pastor David de novo também dar continuidade na palavra. Amém. Foi maravilhosa a presença de Deus aqui. Receba. Amém. Que Deus abençoe. A Comunidade Batista Ministério da Palavra traz para você o programa Ensinando as Escrituras com a pastora Lilizanete Dati. Uma palavra de Deus para o teu coração, de sorte que a fé é pelo ouvir e o ouvir pela palavra de Deus. Romanos 10:17.